viagens pra dentro de mim. Vem. Você é maluco? Vieste a hora e a tempo, soltando meus barcos e velas ao vento. Vieste me dando alento, me olhando por dentro, velando por mim. Vieste de olhos fechados, num dia marcando. Eu espero que você goste do nosso banquete. Acho que eu tô sonhando. Eu também. Posso entrar? Um momentinho só, doutor William. Dona Paula, doutor William. Pode entrar. Entra, William. Eu preciso despachar uns brinquedos e... Ah, procura o Lucas, procura o Lucas. Ele não está? Como não está? Ele saiu para almoçar e ainda não voltou. E você não sabe aonde ele foi almoçar? Não, não faço a menor ideia. Mas eu acho que ele está com a mesma moça de ontem à noite. Ah, é? Você tem uma ideia de quem seja essa moça? Eu acho que sim, dona Paula. Ela é funcionária aqui da fábrica. Fábrica. Lucas, eu tenho que trabalhar. Relaxa, Cláudia, relaxa. Hoje você não tem que fazer nada. Eu sou o dono, você tá liberado. Eu tenho que despachar uma mercadoria lá. Não, você não tem que despachar nada. Hoje você só tem que ficar aqui comigo. É só isso que você tem que fazer. Será que você nunca relaxa? Hã? Eu quero te conhecer melhor. É só isso que eu quero. Acho que eu bebi demais. Mas é que o vinho tava bom. Então vou mandar um pouco, hein? Vamos? Vamos. Vieste com a natureza, com as mãos camponesas plantadas em mim. Vieste com a cara e a coragem, com malas viagens pra dentro de mim, meu amor. Você me atrai demais. Você é muito bonito. Elas ao vento.
pecado sagrado pra mim.